jogo. Foi só de 1 a 0. Mas 1 a 0 são 3 pontos. Algum comentário sobre a partida de hoje? Corinthians entrou em campo para vencer desde o início do jogo. Clássico é assim. Salve galera, beleza? Aqui é o Cid falando com vocês. Galera, não saiu o craque do Pro Evolution Soccer 2020 ainda, beleza? Mas saiu um craque pro PES Lite. Pro Evolution Soccer e Futebol PES 2020, beleza? Saiu um craque aí, um estrangeiro fez um craque aí pra quebrar a versão Lite. Pra você não ficar jogando só no modo online, agora ele conseguiu quebrar aí pra você desbloquear, ó. Você pode jogar aqui, ó. Eu não tenho jogo salvo aqui da Home Celular, entendeu? Você pode jogar online, você continua jogando as suas ligas online quanto offline, beleza? Funciona nos dois modos de jogo aí, tranquilo? Você pode jogar Home Celular aqui, mas tem a Liga Master aqui, ó. Eu posso continuar no jogo que eu testei ontem o jogo aí, beleza? Vou estar ensinando vocês a instalar aí, beleza? Segue o vídeo certinho. Olha, eu comecei a jogar aqui, joguei acho que duas partidas. Estou jogando com o Guarani de Campinas, beleza? Vamos voltar aqui no menu. Aí temos aqui, ó, My Club, você pode começar. Aí você pode jogar aqui, começar uma liga aqui também, cadê? Configurações, vamos ter lá, Liga Master. Você começa, vamos começar um novo aqui só para vocês ter uma base aí, beleza? Vou usar a escalação original aqui só para vocês terem uma, ó. Aí você pega aqui, ó, temos vários campeonatos aí, ó. Ó, Júpiter Pro League, Liga Inglesa, Divisão da Inglaterra, Domínios não sei o que lá, Domínios League, Série A Team, Série BKT, Eredivisie, sei lá, Liga Nós aí, tá ligado? Russian Premier League, Landsbrokis Premiership, Liga Espanhola, Segunda Divisão da Espanhola, Hefsen Super League, Sport, Total Super League, Liga Peu, outros times da Europa, Superliga Argentina, Campeonato Brasileiro Série A, vamos ver o Campeonato Série A aqui, ó, todos os times aí, ó, beleza? Vasco, São Paulo, Santos, Palmeiras, Internacional, Grêmio, Goiás, Fortaleza, Flamengo, beleza? Tudo aí, ó, os times aí. Temos aqui o Campeonato Série B também, ó, já vem já no jogo, beleza? O jogo foi quebrado, galera. Foi quebrado pra você começar a jogar sua Master League aí, beleza? Pra quem curte jogar uma Liga Master aí. Tá aí, ó. São Bento, Vila Nova, Sport Recife, Ponte Preta, Paraná, Operário, Paraná, Oeste, Londrina, Guarani, Figueirense, Cuiabá, Criciúma, CRB, Curitiba, Brasil de Pelotas, Bragantino, Botafogo, Atlético Goianiense, Atlético Mineiro, temos o último lá que eu vi, Vitória e Vila Nova. E Sport Recife e São Bento. Beleza? Temos aqui Campeonato AFP, Plana Vital, Liga Colombiana, Liga Pla, outros da América Latina, Super League CFA, Toyota, beleza? Temos aí várias ligas aí pra você jogar sua Master Liga. O jogo tá rachado, beleza? Então você pode jogar aqui. Aqui é contra o computador, você pode jogar aqui ligas, ó. Ligas, ó. Aqui nova liga aqui, ó. Ó, você escolhe a sua liga que você vai jogar aqui, entendeu? Então é isso aí, galera. Eu vou deixar o link pra vocês na descrição do arquivo, beleza? Vocês vão baixar o arquivo e vai fazer o passo a passo que eu vou fazer aqui, que eu segui aqui, beleza? Temos aqui mais ligas aqui, ó. Temos copas aqui, ó. Não, carregar não, que eu não tenho nada salvo ainda, pô. Copas. Nova copa aqui. Ó, Taça Clubes Europa, Copa Master, Torneio Sul-Americano, é a tal lá do Libertadores, né? Vamos ver se é a Libertadores. É a Libertadores. Copa Internacional, Torneio Sul-Americano e a Libertadores, né? Então temos aqui, ó, vamos colocar aqui pra gente ver. Ó, escolhe um time aí, vamos pegar o campeonato Série B, Série A aqui, ó. Vamos pegar meu timão, né? Timão, eu. Aí você começa a partida aí, ó, entendeu? O jogo tá limpo, galera. Você pode jogar de boa aí, plano de jogo aí. Você tem os planos de jogo seus aí, ó. Entendeu? Tá bem suave, bem de boa mesmo. Vocês podem jogar aí à vontade. Então eu vou mostrar agora como vocês vão fazer pra instalar o arquivo, beleza?
Primeiramente, vocês vão vir aqui. Ó, vocês vão vir na Steam. Pra quem não tem o jogo, eu vou deixar o link na descrição. Vocês vão na Steam, vão baixar o PS. Vão pesquisar aqui, ó. eFootball, tal, PS, né? Aí vocês vão fazer. Vocês vão baixar o jogo. Vai estar aqui, ó. Download. PS League, tá vendo? Aqui, ó. Jogar eFootball, PS League. Vocês vão baixar o jogo. Entendeu? Vocês vão baixar o jogo aqui. Depois do jogo baixado, vocês vão vir aqui nesse link que eu vou deixar aqui. Vocês vão fazer esse passo a passo aqui, ó. Vocês vão acessar o link, o outro link que eu vou deixar aí, o link do arquivo, beleza? Quem usa o Adblock aqui, ó, tem essa porcaria de Adblock aqui que eu uso para bloquear anúncio, né? Se você usa, você desativa ele, ó, tá vendo? Você deixa ele desativado e atualiza a página para ele carregar, entendeu? Esperar carregar a página aqui. Acho que a minha internet não tá muito legal hoje. Mas carregando aí eu já mostro pra vocês, beleza? Aqui, ó. Vamos resolver o captcha aqui, ó. Resolver o captcha, beleza? Vai abrir essa abinha aqui e você cai fora. Clica aqui pra resolver o captcha aqui. Resolver o captcha. Perdão aí, galera, que a internet hoje acho que não tá funcionando muito de boas, entendeu? Bom, aqui vocês já viram, aqui eu vou fechar essa aba aqui para ver se dá uma ajuda. Então vocês entenderam, vocês vêm aqui, PS Lite aqui, baixa o jogo. Baixou o jogo, beleza? Vocês vão clicar aqui, ó, no captcha, resolver o captcha aí. Vocês vão resolver o captcha aqui, resolver o captcha, beleza? Não vai rolar muito. Vocês vão resolver o captcha aqui. Vai clicar aqui em Ready aqui, ó. Ready, to continue. Vai abrir outra janela, vocês vão aguardar ali a contagem dos 10 segundos. Contando os 10 segundos, você vai ser redirecionado para cá, ó. Vai ser direcionado para cá. Aí você baixa o arquivo, beleza? Eu não vou baixar porque eu já baixei. Aí o arquivo estando baixado, vocês vão vir aqui, ó. Vocês vão extrair o arquivo, vocês vão baixar essa pasta aqui, ó. Vocês baixando essa pasta, o que vocês vão fazer? Vocês vão extrair, vocês vão copiar todos esses arquivos que estão aqui. Copiar, beleza? Aí copiando esses arquivos aqui, velho, meu PC tá um pouquinho lento. Copiando esses arquivos todos aqui, ó. O que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui na pasta do jogo, onde seu jogo está instalado. Alguns instalam em documentos, computadores, colocar o C. Eu, como eu escolhi um HD diferente, ó, tem gente que está aqui, ó, descolocar o C, aquele programa, Steam e tal, entendeu? Mas eu não instalo aí, eu instalo aqui, ó. Eu tenho um HD aqui só para jogo da Steam. Então vocês vão vir aqui Steam, vocês vão vir aqui Steam Apps. Presta atenção, Steam Apps, Command. Aí vocês vão vir aqui em eFootball PS 2020. O que vocês vão fazer? Chegar aqui, vocês vão soltar os arquivos tudo aqui dentro. Ó. Colar. Colou? Colou. Eu não posso substituir agora que o jogo meu tá aberto aqui, beleza? Aí vocês vão substituir tudo que pedir aqui. Vai clicar em substituir, boa. Aí vocês vão abrir seu jogo de boa, vai estar tudo desbloqueado, beleza? Lembrando que isso só funciona para PS Lite. Não vai baixar o jogo PS lá de 36 GB, de 20 GB lá, que não vai funcionar. É no PS Lite, baixado direto da Steam, só no jogo original, beleza? Aí vocês vão ter o jogo desbloqueado original. Beleza, galera? Então é isso aí. Vamos ver aqui, vamos jogar uma partidinha aqui um pouquinho com vocês aqui. Vou dar uma continuidade aqui na minha Liga Master. Vou jogar só um trechinho com vocês aí, pra vocês. Estamos aqui, vamos avançar o tempo, beleza? Próxima partida. Vamos contra o Palmeiras. Clássico, hein? Vamos ver meu plano de jogo aqui. Tem jogador cansado. Tá tudo de boa. Então é isso aí. Deixa eu fechar essas abas aqui já, que eu não vou precisar mais abrir elas. Beleza? Então espero que vocês tenham entendido aí. Que não tem segredo, beleza, galera? Fiquem todos com Deus aí, um abraço. Ótimo domingo a todos, que hoje é domingo. Mas para quem vê esse outro dia, tenha um ótimo dia a todos vocês aí, beleza? Fiquem com Deus. Fui.